Enquanto eu vou à casa de baixo. Cuidado, tenho que estar a filmar a banda de baixo. Mas mesmo em canções líricas? Mas não está a gravar. Pois, não tá a gravar. Mas elas têm medo, às vezes não está a gravar. Exatamente. Está a filmar. Está a filmar. Pois, calma. Elas não conseguem saber porque elas depois dizem que vai acham que nós vamos subir. Não, mas como assim? Estás a ver? Super mal. Estás a ver? Não, e esta é festa de duas vezes por semana. Chegar aqui à água. Não tem material de conferir. Sim, senhor. Sim, senhor. Está a despertar aqui.